A Rede Estadual de Ensino em Minas Gerais alerta: pais ou responsáveis que realizaram o cadastro escolar 2023 dos filhos pelo site devem agora procurar a escola para onde o aluno foi designado para confirmar a matrícula. O prazo foi aberto ontem e segue até o dia 13 de janeiro. O prazo para a confirmação da matrícula ele começa nesta terça-feira e ele vai até o dia 13 de janeiro de 2023. A confirmação de matrícula ela vai ser de forma presencial na secretaria de cada unidade de ensino para a qual o estudante foi direcionado pelo Susem, o Sistema Único de Cadastro e Encaminhamento de Matrícula. Para conferir a escola que o estudante foi encaminhado, o pai ou responsável ou o próprio estudante, quando maior de idade, pode conferir o encaminhamento no site cadastroescolar.educacão.mg.gov.br. Para efetivar a matrícula, é importante que as famílias e o aluno também, quando maior de idade, tenham atenção aos documentos obrigatórios. É importante também que eles confiram todos esses documentos na resolução 4775 de 2022, publicada pela Secretaria de Estado de Educação. Assim, o estudante vai conseguir comprovar os dados e de fato confirmar a matrícula presencialmente na escola. Vale ressaltar também que na rede municipal de ensino, é importante que o pai ou responsável observe o calendário é, estipulado por cada Secretaria Municipal de Educação. Para quem perdeu o prazo do cadastro escolar 2023, a gente informa que a Secretaria de Estado de Educação vai ofertar um período de vagas remanescentes a partir do dia 24 de janeiro de 2023. As inscrições, elas também vão ser realizadas pelo Sistema Único de Cadastro Encaminhamento de Matrícula, no endereço eletrônico cadastroescolar.educacão.mg.gov.br. E aí o período de vagas remanescentes, ele vai até o dia 10 de fevereiro de 2023. As famílias que não têm acesso podem procurar também as unidades de ensino para realizar as inscrições das vagas remanescentes no período estipulado pela Secretaria.